Olá pessoal, tudo bem? Sou a Keila da Arte Quiliquina e o que a gente vai aprender hoje é um cadarço de crochê. Simples, por quê? Porque é só esse tênis aqui, ó, a marca vocês já sabem qual é, que suporta o pé da minha filha e do meu filho também. Então, só que ele vem assim branco. Para você lavar, você passa um pano aqui, tudo bem, passou um pano, né? Onde está encardido aqui de branco, como é de plástico, ele fica branco de novo. Mas e o cadarço? Branco. Então eu fiz um outro cadarço na cor vermelha e coloquei um mimo aqui, ó, uma florzinha. Se você desejar, você pode colocar uma pérola aqui também. Mas como é criança, eu acho que se colocar pérola vai perder, vai estragar. Então eu acho que melhor assim. E temos um cadarço. Simples, rapidinho, eu vou ensinar para você agora, tá bom? Vamos lá? Ah, eu vou precisar da agulha número 2,5 de crochê. Como eu não tenho linha Anne branca, eu tô usando dois fios da Cleia, tá? Mas se você tiver linha Anne branca ou então a Duna branca, você pode estar usando. E eu tô usando Duna vermelha, a cor do sapato. Ou tem gente que gosta de colocar a cor azul, você pode fazer o cadarço cor azul para ficar mais destacado. Aí é o seu gosto e o gosto do seu cliente, tá bom? Vamos aprender então? Ah, consegui um emprego. Vamos lá? Bem, então nós vamos começar pelo cadarço, tá? Então eu tô usando Duna vermelha, como eu disse para vocês, é um restinho, ó. Não vai nem isso, vai bem menos. Você vai tirar o tamanho baseado no cadarço que você já tem. Só que você vai começar fazendo quatro correntinhas. Tá bom? Deixa eu dar um zoom aqui para aumentar para vocês. Ó, quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. Fiz as quatro correntinhas, vou dar a laçada e na primeira correntinha aqui eu venho e vou colocar outro ponto alto. Por quê? Porque tem que ficar grosso o cordão. Keila, e se eu fizer a correntinha do centímetro e depois eu venho fazendo ponto baixo? Pode também, mas eu achei isso aqui para ficar mais reforçado, tá bom? Então agora eu vou fazer aqui, ó, mais três correntinhas. Vou dar a laçada, virar o trabalho. No pezinho aqui, ó, eu venho e falo, coloco outro ponto alto. Vou fazer novamente. Fazer três correntinhas, dar a laçada, virar o trabalho. No pé aqui, eu venho e coloco outro ponto alto. E assim eu vou fazendo até o comprimento, né, do tamanho do que eu preciso do meu cordão. Então, eu tenho que fazer, ó, tá vendo? Aqui eu nem comecei. Fazer o comprimento, tá bom? Eu só tô começando, então eu vou ter que fazer tudo isso aqui, ó. De comprimento, quando você finalizar aqui, você vai estar dessa forma. Você vem, faz assim e arremata e finaliza o cordão, tá bom? O que você pode fazer para ficar assim, ó? Porque se você precisa ter uma segurança, você vai pegar o quê? A cola quente, vai queimar a mão um pouquinho, tá? Já falo já. Vai queimar um pouquinho a mão. Passa a cola quente um pouquinho aqui e vai apertando assim, ó. Pra fazer o quê, Keila? Pra fazer isso aqui do cadarço, ó. A parte durinha. Posso colocar durex? Durex sai. Durex sai. Porque eu já fiz isso quando era adolescente. Durex sai. Então, você pega a cola quente, fica virando aqui, até ficar durinho e tá pronto, tá? Agora, eu vou fazer a florzinha. A florzinha também eu vou usar a linha... Agulha 2,5 e a linha, como eu disse pra vocês, eu não tenho Anne, nem tinha Duna branca. Então, como que eu queria fazer na cor branca, né? Então, eu tô usando dois fios de Cleia, tá bom? Cleia 1000. Que eu vou fazer aqui? Deixa eu abaixar mais aqui que tá. Pronto. Que eu vou fazer aqui neste momento? Eu vou fazer cinco correntinhas. Aí eu preciso ver quantas pétalas você quer a flor. Mas eu vou fazer aqui cinco correntinhas.
Vou virar com ponto aqui, ó, baixíssimo na primeira correntinha. Vou fazer três correntinhas, vou dar a laçada e aqui dentro eu vou colocar um ponto alto. Se você tiver outro modelo de flor, tudo bem, tá? Agora eu faço três correntinhas e desço aqui, ó, na argola, fazendo um ponto baixíssimo. Subo novamente três correntinhas, dou a laçada, aqui dentro eu venho e faço um ponto alto. Ok? Para descer, eu faço três correntinhas e faço um ponto baixíssimo. Ó, já tenho duas pétalas. Eu quero cinco aqui, tá bom? Então, eu vou aqui, subo três correntinhas. Deixa eu puxar. Três correntinhas, um, dois, três. Vou fazer um ponto alto. Mais três correntinhas para descer. Faço um ponto baixíssimo. Subo três correntinhas. Dou a laçada. Faço um ponto alto aqui dentro. Faço mais três correntinhas. E desço um ponto baixíssimo. Já tenho um, dois, três, quatro pétalas. Eu vou para a última agora. Subo três correntinhas. Faço um ponto alto aqui. Faço mais três correntinhas. E desço com ponto baixíssimo. Eu desci o ponto baixíssimo, mas eu puxo um pouquinho. Ai, quase. Ó, ai, puxei mesmo. Puxei, mas não era pra puxar desse jeito, tá? Vou fazer novamente aqui. Pera aí que enroscou. Aqui. Então, eu faço três correntinhas pra descer. E desço aqui um ponto baixíssimo. Feito isso, eu subo, ó, puxo só um pouquinho. Pra que que eu puxei esse pouquinho? Porque eu vou enfiar aqui dentro, ó, vou colocar aqui dentro do espaço e vou puxar esse aqui pra trás. Aí, agora, eu ajeito as pétalas. Tá vendo? Super simples. Ajeitei as pétalas, agora eu viro ele. Vou pegar essa argola aqui. Vou puxar bem firme, vou fazer o quê? Vou fazer três correntinhas. Um, dois, não, duas dá. Fiz duas correntinhas, entro aqui dentro, aqui, ó. Ó, fiz as duas correntinhas, vou pegar, entrar aqui num dos dois e vou puxar. Puxei, puxo mais um pouco, entro aqui dentro também, ó, do buraco e puxo novamente pra trás. Pra que isso, Keila? Pera aí que vocês já vão entender. Puxei pra trás, coloco aqui dentro novamente. Aí. Nossa, mas que dificuldade. Não, não é não. Vocês só vão entender pra que que eu tô fazendo isso. Aí agora eu arremato. Minha tesoura, como sempre, ela some. Arremata, Keila. Pera aí. Arrematei. Pronto. Arrematei. Ficou aqui, ó, as cinco argolas, cinco pétalas. Um, dois, três, quatro, cinco. E ficou aqui atrás, aqui, ó, essas duas correntinhas. Depois você arremata mais rente, tá? Que minha tesoura tá aqui, não dá. Mas, ó, tá vendo? Agora, o que você vai fazer? Aquele seu tênis que você quer colocar, então, é isso que nós iremos fazer. Passar agora a nossa fita, o nosso cadarço no tênis. Eu tô ajeitando aqui. Bem, o que você vai fazer? Se você não quiser passar o cadarço, você, sem a florzinha, você passa normal, ó. Vai colocando aqui
normal, como se não quisesse colocar florzinha. Aí você vai passando normal. Mas eu quero colocar a florzinha, então eu tiro, só passo um, pego aquela florzinha que a gente acabou de fazer, lembra aquelas duas argolinhas aqui, ó, duas correntinhas? Então, eu vou passar ele aqui dentro, ó. Vou passar esse meu cadarço aqui dentro. E vou continuar passando aqui, ó. Deixa eu ver se tá no tamanho. Tá no tamanho. É algo simples. Muitas pessoas vão querer assim, ah, aquele, eu queria uma blusa hoje, eu queria uma saia, eu queria um vestido. Mas, pessoal, graças a Deus eu consegui um trabalho, que eu tava desempregada. Tava trabalhando, aí eu saí do emprego, né, me saíram, saí. E aí eu tô agora, tava procurando outro. E eu vou trabalhar, vai ser corrido também, vai ser no supermercado, né, domingo a domingo, mas eu tô dando graças a Deus que eu consegui um emprego. E por enquanto, ainda as peças grandes eu não consegui finalizar. Tem várias peças grandes que eu tô fazendo, mas eu não consegui finalizar. Mas, vou chegar lá. Aí eu vou colocar as blusas, então não precisa colocar joinha negativo. Você tá aprendendo algo que você não imaginava que podia fazer, tá? Peço que vocês compartilhem no grupo de vocês essa novidade para as mães, né, que tem criança e que às vezes quer inovar no tênis, não tem dinheiro para comprar um tênis novo, mas quer que o filho ou a filha tenha uma cara nova no tênis. E aí se torna novo de novo, né? Desde que você colocou algo novo, aplicou algo diferente, tá aqui, feito. Vamos lá, falta só um. Olha, tá dura assim porque eu não passei a cola quente ainda aqui no cantinho, viu? Aqui. Vamos ajeitar agora. Ó. Não tá interessante? É uma outra roupagem no seu tênis velho. E que eu queria dar pra minha filha. Pronto. Tá pronto o nosso cadarço de crochê. Espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus. Tenha fé, você que tá desempregado, tá procurando emprego, assim como eu, orei bastante e consegui um. Ore você também, peço pra Deus te abençoar na sua caminhada, tá bom? Bem, compartilhe bênçãos, compartilhe arte quiliquina. Até a próxima!